E eu gostaria que você fizesse isso aqui. Criasse uma coreografia pra viralizar nas redes, pra todo mundo dançar em casa, com a sua família, num Natal, numa Páscoa improvisada. Então eu tenho aqui três caixinhas, onde tem personagens e duas características. E a gente vai ter que criar. Então, primeiro tira, que personagem será? Que dança será essa? Que passo criaremos? É a Cleópatra afogada no mel. Cleópatra afogada no mel. Por favor, música. Como será o nosso passo da Cleópatra afogada no mel? Calma, no mel. No Egito toda louca, vou dançando até o céu. Olha só essa Cleópatra afogada e vai no mel. Afoga no mel, afoga no mel. Afoga no mel, afoga. Cleópatra afogada. Entendi. A Cleópatra é mais afogada no mel. Ela tá demorando. Outro. Vamos lá. Uma paranoica descontrolada. É um bezerro paranoico descontrolado. Tá, um bezerro paranoico descontrolado. Olha, o bezerro paranoico. Pelo amor de Deus, vou até pedir mais um, porque tá muito maravilhoso. Esse bezerro, eu já vi que virou tendência. Você, bezerro, assistindo a gente, quer ter um passo aqui? Manda tua cartinha, que a gente não vai ler, não. É um frango faminto. Giratório, é bom. Giratório. Um frango faminto giratório. Olha que eu já entrevistei frangos aqui. Gente, pelo amor de Deus. Foi o melhor frango giratório. Você se livrar do estereótipo de criancinha fofa, foi difícil pra você as pessoas entenderem que você tinha crescido? E bastante. E bastante. Pra mim foi um susto, na verdade, porque eu acho que eu não tinha percebido que eu tinha crescido tanto. Mas quando você se deu conta de que você era uma mulher, você, caralho, leite, como é que você falou, meu Deus, eu realmente cresci? Não sei. Não eu vou sei te quando foi esse momento. Bruna, porque você foi realmente uma criança prodígio e muito inteligente, muito maravilhosa, mas aqui nós temos regras e esse é o quadro. Meu programa, minhas regras. Eu quero que você responda mexendo o mínimo possível da sua boca. Assim, mais assim? Ou menos. Exatamente. Ai, com a boca fechada, me diz um sonho que você ainda tem vontade de realizar. Um sonho? Eu gostaria muito de... ter minha casa. Ser mãe. Você já tem, não tem, não? Não, quase eu não tenho ainda. Até porque não quis, porque você tem... Tá na hora já, mas eu ainda não... Ainda não. Me diz três coisas pra você muito importante que você já realizou. Três coisas que você já realizou. Três. Com os lábios. Eu não sei, pô. Ajudar das tais. Como, gente? Ajudar teus tais. Ajudar meus pais e... Trânios. Ganhou muitos trânios, por exemplo. Vocês entenderam? Prêmios. Agora, com os lábios grudados. Ah, essa é sacanagem. Como você cuida da sua beleza? Ah, Tata, eu não sou uma pessoa super vaidosa. Não! Mas eu acho que todo mundo precisa se cuidar, né? A gente tem que procurar a nossa melhor versão sempre. Com certeza, Bruna. Sim. Gosta de animais? Muito! Quais? Todos os animais eu gosto. Tens cachorro, não tens? Tenho. Tem aquele periquito ainda? Já faleceu. Meu periquito fugiu. Não acredito! Fugiu! Que isso? Agora, sem pescoço, me digas... Feijão? Comente feijão?
sem pescoço. Qual foi uma última viagem tua que tu gostaste? Ei, pera que tá difícil. É, última viagem? Ah, eu fui recentemente pra Trancoso, foi maravilhoso. Foi divertido? Gostou? Fez amigos? Como foi? Uma delícia, Tatá. Praias belíssimas. Agora respondo como se desse pequenos arrotos durante a fralda. Ai, Bruna, meu Deus. Como você... decorava o texto quando ainda não sabia ler? Minha mãe... Eu não consigo. Só... tem que dar uma... Como é que você fazia pra decorar os... Ela lia pra mim e eu repetia. Meu Deus do céu. Sua mãe... Eu não consigo. Lia pra você. Então, como um réptil. Bruninha. Não. Eu não consigo. Bruninha, você tem planos para uma nova novela? Eu tô de férias. Como fugir dos paparazzi? Obrigada. Não consigo, você faz uma língua muito rápida. Como é que você acha que eu conquistei esses homens todos até hoje, minha filha? É através disso. Melhor... Sente alguma coisa no beijo técnico? Cara, nada, eles são... Nada, calma, nada. Qualquer situação pode gerar um beijo técnico. Pô, óbvio. Calma. Caraca, o taxista, brother, não tem dinheiro, vou te dar um beijo. Técnico, exatamente. Ah, valeu, paguei. Necrotério, tchau, beijo, e pega o cara, pô, é totalmente tá normal. Certo, quer né? mostrar isso agora? Porra, agora. Então vamos pra um quadro, 17 variações de beijo técnico. Eu vou mostrar agora como funciona um beijo técnico com o Cauã. Pra mim é um trabalho normal, né? Eu não me incomodo com nada. Você quer fazer um homem, eu faço a mulher? Pode ser. A gente tá num supermercado, por exemplo. Qual é, meu irmão? Vou passar as compras aqui? Eu sou ela, não sou irmão. Ah, é? Ai, tu é gata pra caralho, hein? Posso falar contigo? Pode fazer mais do que falar, né? Quero ver se você tem pegada, hein? Vou te mostrar uma parada aqui, vem não cá. Não sei não. Caraca. Obrigada, Multishow. Graças a Deus. Filme de guerra. Tô na guerra. Meu irmão, essa aqui é guerra. Caraca! São bolcheviques, velho mensheviques. Caraca! Ai, meu Deus, eu tô sangrando! Meu período fértil, não é nada. Vamos. O que a gente vai fazer agora? Eu vou ter que acionar a granada. Em mim? Quer acionar em mim? Eu tô morrendo! Me beija, pelo amor de Deus! Vem! Me beija, pelo amor de Deus! Vem cá! Me beija! Pelo amor de Deus! Eu tô morrendo! Eu também! Pelo amor de Deus! Calma, só me dá esse beijo, pô! Pelo amor de Deus! Maravilhoso. E, por exemplo, aqui, e só pra terminar aqui, eu já tô, a dignidade se passou ali correndo, inclusive a minha blusa. Um velório, calma, é um velório normal. Caramba. Deixa eu ver se ele faleceu. Faleceu mesmo, meu Deus do céu. Tá morto. Ele era meu amigo. Eu sei, mas parece que foi gripe seguida de fuzil na cara. É, eu sei. É muito difícil resistir e sobreviver nisso. Eu sei. Não fica assim, eu posso te consolar. Por favor. Chorou mesmo, viado. Puta que pariu. Eu levo 3 semanas pra fazer esse choro. Caraca, eu tô muito mal, cara. Me ajuda. Quer um peito? Pelo amor. Sério. É beijo técnico grego, é beijo técnico. Me ajuda! Não peço, não precisa pedir 2 vezes. Carlos Eduardo! A gente é um casal gay ou não? Sim, pode ser. Carlos Eduardo! Obrigada a Deus. Música, pelo amor de Deus, meu filho. Ele tá assistindo! Calma, eu te ajudo! Me ajuda! Me dá essa
oportunidade, Colombo. Me dá só essa oportunidade. Maravilhoso, maravilhoso. E grita com Pabllo Vittar, yeah. Maravilhosa. Para você. Eu quero começar, já que a gente às vezes fala nomenclaturas erradas. Eu tô com essa campainha aqui. Cada vez que eu falar uma merda, você pode tocar essa campainha. Já comecei, muito obrigada. Já me fudeu logo no começo. Agora, como é que eu te chamo? A Pabllo, o Plablo, a Publish, o Pubis. Como é que eu posso me referir a você? Olha, Tata, boa noite, galera. Boa noite. Então, mano, tu pode me chamar do jeito que tu quiser, entendeu? Oswaldinho. Não, Oswaldinho não. Você pode me chamar de A Pabllo ou Pabllo, não me importa. Acho que gênero é uma coisa muito 2004 pra gente ficar aí debatendo isso. Incrível. Mas eu tô montada, me trate no feminino que eu tô bonita hoje. Tá maravilhosa. E você, na verdade, se chama Fabulo. Olha, você pode falar Fabulo que eu não vou ficar triste, mas... Mas você mudou pra... Mas por que que juntou? Só pra entender como é que surgiu Pabllo de... O meu nome do RG é assim, P-H-A-B-U-L-L-O. Pabllo. Pabllo, mas fala... Fala com uma certa dificuldade. Não sei. E na escola eu sofria muito, porque todo o começo de ano letivo eu tinha que chegar pros professores e falar: olha, mãe, é o seguinte, meu nome tem PH, mas eu sou... não fala com F, tá? Ai, mas sempre no começo algum escorregava e todo mundo da sala começava a me chamar de Fábulo Fabulosa. Quem são os filhos da puta? Você sofria bullying na escola? Você praticava bullying? Mano, me chamar de Fabulosa, se eles queriam me ofender, eles não tinham que me chamar de Fabulosa, né? É, porque você sei sentia... lá, de feia, me Ai, mano. É, cara. Porque você... E você já ia montada pra escola alguma vez? Você já foi maquiada? Ai, pra escola, quem nunca passou um rimelzinho? Uma basezinha. Ah, gente, quem nunca? Pelo amor de Deus. A gente tá falando de escola, né, galera? Pabllo, você realmente tá fazendo um sucesso absurdo. Você é do Maranhão. Sim. Quando você decidiu sair de lá e realizar os seus sonhos como cantora? Então, menina, eu nasci em São Luís, muito pequeno, mas a minha infância mesmo toda, eu passei numa cidadezinha bem pequena do Pará, perto de Belém, que se chama Santa Isabel do Pará. E depois de lá, eu fui pro Maranhão com uns... 12, 13 anos, pra morar com a minha bisavó, minha família toda. Como é que ela tá, bisavó? Tá morta. Ah, não! Oh, Deus, eu temia por isso. Desculpa, podemos continuar. Eu morei um ano com a minha bisavó e depois desse um ano ela morreu, mas foi o melhor ano da minha vida. Beijos, vó, se você tiver. Onde quer que ela esteja. Opa, acho que tava aqui na minha cadeira. E você, aos 15 anos, foi pra São Paulo? Sim, eu fui pra São Paulo com 15 anos, porque eu tenho uma irmã gêmea que chama Pamela. E eu sou muito, muito, muito grudada nela desde pequena. Mas você tem uma gêmea? Eu não sabia, não. Tem, mas ela não parece comigo, não. Ela é do seu tamanho, é bem baixinha. Bacana, tô adorando. Pode continuar. Vamos ver. Eu tinha 15 pra 16 anos, eu não tinha instrução nenhuma. E fui morar na casa da minha irmã junto com ela. Agora, você imagina, em São Paulo, você morando na casa da sua irmã, na vida dela, você tem que se virar, né? Então, eu fiz tudo, menos cantar. Lavei banheiro, trabalhei em fast food. O meu último emprego, antes de morar em Minas, eu trabalhei num salão de cabeleireiro. Cortava o cabelo das mulheres. Corto, pinto. Você não é corta... Não, mas não tem o menor problema. Corto, pinto, não é isso. Não tem o menor problema. Mas, não, mas você corta, quiser. Pinto, você... Tá. Não, porque às vezes você fala, cara, eu quero um cabelo igual o seu. Corto, pinto... Cara, tô brincando, você nem pode. Tá namorando? Eu? É. Não sei. Para. Eu não vou falar que eu tô namorando, porque vai que o crush tá assistindo aí, ele fala assim, já começa a me bloquear no WhatsApp, porque eu tô querendo manter um vínculo mais afetivo. É. Eu sou de escorpião, né, gente? Então eu sou muito ciumenta, carente. Então é melhor ficar aqui, não sei. Não sei mesmo. Carlos, eu quero que a gente responda agora. Sim, Xaduco, que é uma coisa que adoro a gente fazia. Adoro isso. Na gente, Lilica, eu sou... O que você precisa fazer? Trater o nosso hidratleno. Eu senti Helena. Ter uma vida plena, não é sentir plena. O que é? Não, a Helena sentir plena tem que se sentir poderosa. Sim, você tem que se sentir poderosa. E pra isso você faz o quê? O quê? Pra isso você faz o quê? Eu escolho um parceiro que faça lá um direito. Um parceiro? Lá. Um parceiro. Você tá namorando? Você tá namorando? Eu tô namorando. Você tá namorando?
Eu tô. Às vezes eu tô, às vezes eu não tô, defende. Chama-se putaria isso. Eu não se chama namoro. É muito diferente. Agora, apenas com perguntas e respostas que começam com K ou C. Carol, como que Carol cria, com criatividade, quantas canções crio com qualidade, carisma, carinho, compaixão, compreende? Com certeza. Carol, agora você pode escolher uma regra pra gente continuar nossa entrevista. É, eu escolho encontrar com a Fernandona. Fernandona, é! Pra quem não sabe, eu encontrei a Carol uma vez, ela sabe fazer perfeitamente a Fernandona. Pera, eu quero então fazer vamos também. Fazer Fernandona. Deixa eu ver se tem coisas. Eu vou... Carol, como é que começou o teu job? Você vai fazer o que agora? É turnê? Fala! É o quê? Vai fazer agora a turnê ou não? Como é que funciona? Eu vou fazer uma turnê assim que eu lançar um disco. Qual disco vai fazer agora? Qual o disco? É próprio? O nome do meu disco é Ambulante. É o quê? É Ambulante. É Ambulante? É. É composição sua ou não? Lógico. Caraca. Caralho. Obrigada, essa foi Carol e também João. O quadro Royal Street Pong, vem pra cá. Ou seja, nessa moda você está no outro de qualquer maneira. Bom, preparados para a primeira pergunta? Sim. Quem errar, tira uma peça de roupa. Qual é o título de Dom Pedro I em Portugal? Caio. Dom Pedro IV? Olha, peraí, é Caio? É tipo assim, os dois. Sim, respondem. Mas ela falou na frente, então é ponto pra Tatá. Legal, merda. Qual o nome do filho de Dom Pedro I? Qual deles? Não era pra responder com pergunta, ponto pra Tatá. Bacana, que você tá com a Marina Rui Barbosa na sua camisa. A rua Pedro Ivo, que fica no centro do Rio de Janeiro, deveria se chamar como? Pedro IV. Ah, vai pro caralho, né, mano? Muito bem, é ponto pra Tatá. Algum problema? Muito bem. Não, imagina. Qual o nome da avó da Tata Werneck que chegou de Portugal no fim do século XVIII? Resposta é Dona Vera. Ponto pra Tata. Tira a meia, tira a meia. Tira a meia, tira a meia. Casada. Muito bem. Sou muito bem casada. Próxima pergunta. Atenção, respeito, por favor. Respeito ao convidado. Como Dom Pedro referia-se a si mesmo nas cartas à Marquesa de Santos? Demonal. Ponto pra Tatá. Para de manjar, mano. Eu não tô manjando, meu irmão. É que tá me cutucando aqui o olho. Qual o nome do palácio onde Dom Pedro nasceu e morreu? Que luz! Em... Só um segundo. A resposta está correta, merda! Mas houve... Não, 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 não. Produção! Houve uma... Não, não, só um segundo. Houve uma irregularidade. Ele tirou duas peças. Foram os dois tênis e duas peças quando deveria ter tirado uma. Então é ponto pra Tatá. Mas eu posso tirar também.
brincadeira é séria, minha querida. Ione. Agora vamos, irmã, meu irmão. Próxima pergunta, atenção. É minha, é minha. Qual o signo e o ascendente de Dom Pedro I? Sagitário, com seu ascendente em escorpião. Libra e Capricórnio. Ponto pra Tatá. Eu tenho ponto, porra! Bom. Chegamos a um ponto crítico do programa. Essa pergunta pode definir a audiência desse programa e se ele vai continuar no ar depois disso. Que ator interpretou Dom Pedro? Tarcísio Meira. A resposta está correta, mas respondeu muito rápido antes de eu completar a pergunta. É ponto pra Tatá. Com as Sãs com as Kerdes, e você, a gente vai transformar, de repente, isso num funk pra gente poder misturar o seu trabalho, o seu jungado, o seu ré musical com funks. Tá. Aqui sentada mesmo? Aí, tá. Onde você quiser. Prefere cantar sentada, prefere cantar em pé? Tanto faz. No colo de uma senhorinha ali. Senhora! Senhora! Ô, sol, vê se não me esquece e me ilumina. Preciso de você aqui. Enriquece a minha melanina. Só você me faz sorrir. E um funk! E quando sol maravilhoso, vem pra cá você errante. E esse sol é a lua, meu Deus, e tá minguante. O sol que me ilumina vai chegando pelos ares. Eu tenho um sol escuro, olha só os raios solares. Eu jurei não bater na sua porta. Olha eu batendo e quebrando outra promessa. Eu tentei não tocar mais no seu nome. De cada três palavras, uma me interessa por você. É um problema que eu quero ter, mesmo sabendo que eu não consigo resolver. Olha, olha só que coisa linda. Ai, meu Deus, olha o seu sol. Eu achei muito clarinho. Obrigada, não consegui aí fazer o meu melhor. Não, conseguiu, incrível. Qual é a música quando você quer impressionar um gatinho na balada? Ah, eu já sou toca... casada mesmo. Não, sim, mais você é casada e é maravilhoso. Inclusive, você se casou com 20 anos de idade. 19. Pergunto... 19. É que isso aqui passou em 2020, então já são 2 anos. A pergunta é, por quê? Que passou em 2020? Ai, você... Por que você decidiu se casar tão nova? Também não sei, porque ele me pediu. Menina, faz sentido? É por isso que eu não casei? Porque as pessoas não pediram? Gente, eu tô louca. Ai, ai, eu vou morrer, não aguento mais. Não, mas é verdade. Porque, mas você ficou noiva depois que foi pedido em casamento? Porque ficar o Rafa... noiva é ser pedido em casamento. Não, amor. O Rafa me pediu em noivado então... e depois nunca mais tocou no assunto. Sério? E a gente não marcou data. Ele tem desistido, você tem que dar uma analisada. Ou você pode... É isso? Mas... Ou você pode pedir, mas ele pede você. Então, eu já pedi várias vezes. Ele ele disfarça, ele vem, ele coisa. Quando eu vi, ele já se foi. E a gente tá há mais 2 anos sem se falar. Agora, você mudou muito na sua vida de casada. Você já vivia com o Whindersson dia e noite. A gente morava junto já. Então, não mudou muita coisa. Acho que foi também por isso que a gente tomou essa decisão. Porque foi realmente só oficializar, não. Mas a gente quis ter a bênção de Deus por uma coisa que a gente já sentia que era... Era abençoada, sabe? Vocês parecem ser um casal que tem muita intimidade. Vocês têm intimidade de banheiro, por exemplo? É aquilo que eu fiz! Muito, muito, nossa. Inclusive, a gente... Muito, a gente manda foto um pro outro. É horrível. Mas foto de... Não, do cocô mesmo.
Um momento você teve aquela fasezinha do pré-adolescente, que os órgãos não desenvolveram, que dá um estirão... Os órgãos fica... desenvolveram. No caso, o que você falou? Os meus seios até hoje não cresceram. São apenas dois bicos procurando alguém para se relacionar. Mas você sabe aquele momento em que todo adolescente está meio... Ai, ninguém gosta de mim. Você teve essa fase? Eu tinha muito isso. Eu dei meu primeiro beijo com 17 para 18. Pra você ver que a fase demorou a passar. Mas aí deu beijo e deu... E deu. E deu onde? Na vila, que ficava onde? Natal. Maravilhosa. Tá tudo linkado. Eu não dei, não, maluca. Eu beijei 17 para 18. Dá, eu dei com... Deixa ela falar, não interrompe. Não, minha primeira vez foi... Eu não sei por que eu tô falando isso. Você tem isso. Mas eu posso falar a minha. Eu olho pra sua cara e já falo as coisas. É, mas eu... Peraí. Isso acontece com você. Não, mas isso não tem o menor problema. Eu posso falar. Eu, meu pai tá assistindo, foi com 21 anos. Meu pai não tá, foi com 17. O quê? Tá. Meu pai talvez não saiba até hoje, mas... Foi com 20. Foi com 20. Isso. Pessoas. Mentira! Mentira! Foi com 20 pessoas. 20 pessoas. Foi a galera da escola toda de Natal que veio me visitar e foi maravilhoso. Foi uma grande festa? Não, foi com 20 anos. E você tem contato com essa pessoa? Com que pessoa? A primeira? Graças a Deus, não. É, eu também... Foi uma coisa que ali... Foi um... Isa esteve aqui e já se foi. E já se foi. Você já tinha consciência que você cantava muito bem desde nova? Cara, então, não. Não tinha. Sempre gostei muito de cantar, mas sempre fui muito envergonhada. Eu não gostava de cantar pros outros. Mas as pessoas deviam falar. Caraca, você canta muito bem. Até um padre falando. Hoje de Cristo. E uma gravadora aqui que eu posso te assinar. Não tinha uma... Porque realmente, sua voz é muito impressionante. Obrigada. E eu tenho a sensação que você pode pegar qualquer música e transformar num grande sucesso. Eu não sei, será? Mas vamos tentar, minha rosa. Não te custa. Uma coisa que a gente faz aqui só rapidinho. Por exemplo, dedinhos da Eliana. Ela tá ótima. Vamos lá. Polegares, polegares. Quer acompanhamento? Polegares, onde estão? Ai, Deus. Aqui estão. Eles se saudam. Eles se saudam. E se vão... Não. E se vão... Maravilhosa! Maravilhosa! Isa, você fez faculdade de publicidade antes de se tornar a grande cantora que nós conhecemos. Sim. Que é a faculdade que a gente faz quando a gente não sabe o que vai fazer. A gente faz um ADM ou a gente faz publicidade. Porque chegou uma hora que eu tava cagando geral no trabalho. Abria, chegava lá, abria o computador, passava o dia inteiro aqui assim. Sabe quando você é criança fica brincando de escritório? Sei. Ai, passava eu assim amo. O dia inteiro. Pá, ditando aqui assim, ó. Com uma agenda cheia de compromissos. Mas não era nada. Não era nada. Tava fazendo nada. Passava dias no trabalho fazendo nada. Eu não curti trabalhar em coworking. Isso eu acho maravilhoso, a publicidade, que são essas expressões que, na verdade, é só um telefonema. Você faz... Tem que fazer um call hoje com Breakfast e Rounders. Fazer um brainstorm. Yeah, vamos conversar um pouquinho só como se a gente fosse publicitária, por exemplo. Vamos. Eu tenho call pra fazer hoje, eu tenho que fazer esse brainstorm rápido, fazer esse breakfast pra chegar no meu feedback. É, tem que fazer esse brainstorm super rápido, porque o deadline tá aí, né, cara? Não, com certeza. Eu tenho um briefings agora, que eu acabei de inventar que não existe isso. Eu tenho que fazer esse road rods pra entregar pro Target. É, muito complicado o Target, né? Com esse budget, né? Muito complicado. Budget é maravilhoso. Budget dá uma coisa. Eu quero meu budget, seu babaca. Como é que você e Luciano dormem? É de costas para o outro? É no 69 a distância? Ai, ai, ai. Olha, a gente dorme de mãozinha assim, às vezes. A gente caça a mão do outro, às vezes. Aquela coisa de madrugada que você troca. Ai, gente. Eu quero dormir com você. Mesmo? E no banho, você gruda o teu cabelo na parede do box? Meu cabelo? O seu cabelo não cai, eu sabia! Ela é especial! Ah, quando cai não... Eu trato como um bicho, eu alimento como um pet os cabelos que saem, eu vou cuidando. Não, eu faço uma bolinha. Ah, eu gostaria, hein? Faz uma bolinha e guarda um lugarzinho e depois joga fora. Você já teve fio branco? Sabe o que eu faço? Eu gosto de fazer desenhar no vidro, no box, no vidro do banheiro. Com cabelo? Não, com o dedo. Ah, tá. Fazer desenho, eu boto, faço coração, escrevo coisas, fico ali viajando. Ai, que lindo. Louca, Angélica, né? Esteve aqui, cheia com pelo, maravilhoso. Usar o cabelo como fio dental, a gente sabe que não. Mas só pra tirar essa curiosidade. É claro que não, nada a ver, Angélica. Ninguém nunca fez isso. Não, mas é que... Peraí.
Não dá, arrebenta, não arrebenta? Se você não, pelo amor de Deus. Obrigada, senhor. Maravilhosa. Você já teve cabelo branco? Eu, por exemplo, sou morena, eu já tive um cabelo duro branco, chamado de penteiro, que eu deixei pra me dar sorte, pra me deixar feliz na vida. Já teve um cabelo... Não dá... O senhor deve ser... Como você é loura, teve um cabelo preto, por exemplo? Já. Já. E ele era meio por aqui, ele ficava sempre meio em pé aqui. Um cabelo preto pra dizer assim, ó... Tô aqui. Tô aqui, é. Tá? Mas eu prefiro ele do que os brancos, né? Sim. Agora, tudo bem, vamos mudar de assunto, né? É muito maravilhoso ser um cabelo preto nela. Oh, Deus, quero ver se uma pastral. Você já comeu pizza na manhã do dia seguinte? Sobrou uma comida, pegou, comeu uma pizza antiga. Ah, acho que sim, não lembro. Cara, que é a minha realidade, devo ser, acho que sim. Numa quinta-feira de 2002, com certeza. Mas sim. É gostoso, é muito bom. E você manda o WhatsApp pro Luciano, por exemplo, tô em cômodo diferente da casa. Tô no banheiro, tô na sala, pra poderem se falar. A gente fez isso ontem. No mesmo lado que cômodo, é? A gente fez isso ontem, eu falei pra ele de uma história que eu tinha que fazer. Ah, o que, que você acha? Ele falou, você tá no quarto, eu tô no banheiro, a gente já se fala, né? Eu falei, não, é que eu tô com muita pressa, gente, tem que resolver isso agora. Ele falou, vamos esperar você, a gente se encontrar pra falar. É, porque do quarto pro banheiro na casa de vocês muda a estação. Era primavera, é agora já é verão, já muda completamente. Você ouve a sua própria mensagem de voz? Ela tem mania de falar isso. Fala. Não, mas aquela casa ali é maravilhosa. Mas com todo respeito, não tem nada a ver comigo. Falei só assim um pouco aqui. Você ouve a sua própria mensagem de voz? Você manda pra alguém e você ouve pra verificar como é que ficou a sua voz quando você mandou? Nunca pensei. Não, ninguém faz isso. Que isso? Lógico que não. Ninguém faz isso. Ninguém faz isso, não. Ninguém faz isso. Ninguém faz. Isso aí é nunca... Não. Você faz. Não, Angélica, eu tô zoando. Eu tava zoando. Foi pergunta zoando. Claro que não. Seus filhos já tiveram piolhos loiros, já catou-os? É lenja, né? É. Quando é loirinho, quando é branco, é lenja, não é piolho. Eu sou mãe de três, eu sei de todas as senhoras, eu sei tudo de piolho. Nunca teve, graças a Deus, eu não ia conseguir encontrar ali. Mas pode também abrir uma fábrica de lenjas geneticamente modificadas, já mudar a realidade do país. Pode ser. Você, alguma viagem, acabou a calcinha. Usa do avesso ou abre uma fábrica de calcinhas? Gente, essas perguntas são maravilhosas, né? Desculpa, Angélica. Já acabou a calcinha? Não, já aconteceu de te esquecer mesmo de levar a calcinha. Aí ou você coloca aquele, como é que chama? Aquele papel protetor. Higiênico. Ah. Protetor de calcinha. Ah, sim. Se não tiver protetor de calcinha, vira a calcinha. Vira a calcinha. Se não tiver, nem vira, não vai ser calcinha. É como eu conquisto a galera, exatamente isso que acontece. Desodorante venceu, como é que você verifica? Você vai dar uma agitada de cabelo, dá uma cheirada maneira aqui. Uma coisa assim, passa, né? Um Passa um dedo. É, eu acho que é isso. Não, dedo não, né? Dedo não. Não, Angélica, tem quase coisas que eu falo que eu não faço. Cumprimenta a pessoa. Ah, não, pelo amor de Deus. Nunca faço isso. É, mas é aquela espreguiçada assim, né? É. Ai, bom... Ah, Bom dia e dá aquela cheirada. Isso. Uma pergunta mais pessoal agora. Sim. Que eu não vou fazer agora, mas eu não tenho coragem, mas o senhor Camarão tem. Como você se entretém? Noite número 2. É celular? Que isso? Que isso, cara? É... Celular. Celular. Eu recebo vários prêmios. Na intimidade, fada bela ou foda bela? Amor, foda bela, né? Foda bela, claro, maravilhosa. Foda bela. Pra quem conhece essa apresentadora maravilhosa há quase 30 anos na TV, não imagina que a sua primeira opção não foi enveredar por esse caminho. Você fez faculdade de zoologia. É, eu fiz biologia com especialização em zoologia, répteis e anfíbios. E aí você não tinha medo nenhum? Não, eu criava cobra, inclusive. Sério? É, eu criava sapo, criava cobra, criava rato, porque é quase que uma... É, quase não, é uma cadeia alimentar, né? Então um alimenta o outro, entendeu? Mas a cobra sobrevive. A cobra sobrevive. Depois, quando ela ficava muito velha, a gente matava a cobra e fazia uma cobranda. Aí come a cobra? Claro. Cara, eu sou toda encaraçada com cobra. Gente, Deus me livre. É verdade, é verdade. Mas você tem coragem de matar a cobra? É, ué, ela tem que morrer, né? Mas você brincava com a cobra, sabe assim, quando a cobra passa por aqui? Ai, que gracinha, não, é tipo numa jaula. Não, ela era alimentada na jaula e tudo. Tinha as rãs, a cobra comia, entendeu? Sim. Fazia cadeia. E aí você comia a cobra e a gente comia e para a cobra. Por aí, pelo amor de Deus. Não, porque falam, ah, a cobra tem mais medo de você do que você dela. Ela tá cagada, gente? Eu tô toda cagada quando eu vejo uma cobra, eu fico desesperada. Então, mas ela é um bicho que não ataca, ela não vai te procurar, você não faz parte da cadeia alimentar dela. Então, mas não acha que eu sou uma coisinha, não? Não. Um aperitivo, uma ratazana?
Não, isso é maravilhoso, porque enquanto as mulheres ainda buscavam seus príncipes, você estava focada já no sapo. Já, total. E você era uma boa aluna de zoologia? Eu era uma aluna mediana. Nunca reptiliano? Sacanagem. Nunca reptiliano. Porque aí você largou, seu pai era um italiano muito bravo, você mesmo dizia, e ele proibiu você de estudar, mas zoologia ou qualquer outra coisa? Não, ele não queria que eu fizesse faculdade, porque ele achava que o lugar de mulher em casa vão se bons tempos, né? Uhum. Atualmente, eu não sei se tem algum pai hoje que acha que o lugar de mulher em casa, mas ele queria que eu desse aula no primário, que eu já era formada, professora, então chegou ali, acabou, para que estudar mais, né? Vai casar. Eu aprendi a bordar, cozinhar, tudo para arrumar a casa e para casar, para arrumar um bom marido. Né? A partir dali, eu falei, não quero isso para mim. Né? Eu fugi de casa por conta disso. E aí, ele nunca pagou meus estudos. Eu fui para a vida para me virar. E você fugiu de casa e foi para um internato? Ou não, foi antes? O internato ele tinha me prendido antes, lá atrás. Gente, menina, eu tô doida. Com 9 anos de idade. Ele não gostava muito de criança, barulho em casa e tudo. Aí ele me botou no internato e eu fiquei 4 anos, dos 9 aos 13, rezando. Você viu? Aí eu tive que depois compensar tudo isso. Porque internato, você ficava quanto tempo lá direto sem voltar para casa? Dependia. Eu precisava ganhar uma fita amarela. E essa fita amarela eu não ganhava nunca, porque dependia do bom comportamento. E aí, como eu era espoleta e tal, eu acabava ficando 6 meses sem sair. Então, ficava lá. Ai, gente, 6 meses sem a gente vir. Vamos mandar MC Biel, vá para o internato, querido, que a gente não te quer mais no Brasil. Primeiro beijo, como é que foi? Foi escondido? Foi... Ah, escondido, no cinema, né? Naquela época a gente namorava no cinema, não dava para beijar. Ninguém beijava na rua, ninguém fazia. Era uma emoção incrível. É verdade, porque você nunca tinha feito nada. Aquele primeiro beijo, assim, sabe? Sei. Que vem na orelha, que saudade assim. De alguém fazer isso, gente. Ai, que saudade de ter bebido, ter vontade. É verdade, arrepia inteira, sabe? Aquela coisa assim. Sei, cara, Ana. Ai, aquilo é lindo. Mas e você treinava antes? Tem muita segurança adolescente, a gente treina na mão, na laranja, no primo. Eu treinava muito com os meus primos. Mas você tinha essa coisa também romântica, sabe? De, ai, vou um dia encontrar ou não. Já era tipo... Ah, não, mas eu namorava muito. Eu namorei bastante, namorava escondido, mas namorava. E você sabia quando alguém estava afim de você? Ou uma amiga falava, acorda, menina, ele tá afim. Não precisava acordar, não. Quem gritava era eu mesmo. Acordava. Chega já mais, tava você. Já estava acordada fazia tempo. Ah, maravilhoso. E tomava iniciativa mesmo? Não, eu acho que você olha, nem hoje em dia, né? Você olha, você sabe quando alguém está querendo alguma coisa. Eu me li gêmeos, você dividiu a bancada com seu, então, ex-marido. Uhum. Não, Cid então Moreira, marido, né? Ilha. Vocês tinham um tempo de falar sobre coisas da vida ali, antes de uma notícia e outra, falava, pagou o judô? Como é que desligou o gás, gente? Não. Como é que tá essa coisa? Não, muita gente falava disso. Não, a gente ali conversava muito do programa. Exatamente porque a gente era completamente absorvido pelos meninos fora dali. Ali, o foco era muito trabalho. E era muito difícil para mim enxergar naquele homem ali o meu marido. Eu não divido um táxi com o Rafa, porque eu não aguento. E eu pelo contrário, eu olho para o Jornal Nacional e eu vejo o William como meu marido. É muito louco. Não. Como seu marido? Sei lá, gente, eu tô muito cansada. É, agora, tá você mesmo. Sente saudade da bancada? Não sinto. Não sinto, porque foi um processo que foi, assim, muito amadurecido. Foi muito tempo. Uhum. Bancada e blazer nunca mais na minha vida, pelo amor de Deus. E o que é mais difícil? Você levar essa informação com credibilidade ou manter, limitar o link de Galvão Bueno a 30 segundos? Isso, muito mais difícil. Até porque quando ele começa a conversar comigo, e se fosse de futebol, a gente ia mesmo. Teve uma vez que a gente estourou, acho que 8 minutos. Você entende bem de futebol, né? Eu engano, né? Mas o Galvão também, eu acho. Não tenho certeza. E depois você saiu alguma notícia que você pensou, nossa, eu gostaria de ter dado essa notícia? Que é alguma coisa que tenha acontecido? É, depois. Você já estava no encontro. Aí não. Nem assiste mais também, né, gente? Não, eu assisto. Mas eu acho que, assim, eu continuo trabalhando no encontro com coisas de atualidade. Eu só não preciso dar naquele dia que ela aconteceu correndo. Entendeu? E tem uma coisa... Uma habilidade incrível que vocês têm no jornal, que é dar uma notícia triste, depois dar uma feliz. Ah, sim. Segundos depois, tá rindo, tá chorando. Você não sabe exatamente o que vem. Às vezes você tá chorando na triste, você tá rindo na feliz. E você faz todo esse tilt, porque eu usei a palavra tilt. Nem sou jovem mais pra isso. E esse é o quadro. Você carregou o plantão? Boa noite. Boa noite. Carlos Andrade Pereira vence a Mega Sena acumulada sozinho.
e sofre assalto imediato, perdendo tudo, porque divulgamos o seu nome. E Marcelinho Goiano faz gol de bicicleta e cai nas graças da torcida. E também de nariz no chão, desmaiando com uma grave lesão nasal. Desabamento gravíssimo causa buraco em caverna e liberta o ator Thierry Figueira, desaparecido desde a novela A Viagem. Romero Brito expõe seus quadros em praça parisiense e os franceses abandonam a cidade para sempre. Cientista americano descobre a cura da hérnia. E na saída do laboratório é atropelado, adquirindo hérnia incurável. E agora vamos ver notícias que Fátima Bernardes nunca daria. No programa Bem-Estar, apresentador rebola até o chão e depois usa cocôs coloridos para explicar a digestão, causando um imenso mal-estar. Faustão muda de camisa novamente. TVs em HD sofrem colapso por não suportar tantas cores. E hoje o Jornal Nacional vai ser apresentado pela Rede Record. Ex-jogador e comentarista estreia programa de culinária Vem Aí, É de Casa Grande. E o derretimento das calotas polares dificulta a volta da migração dos ursos que só querem ir por lá. Eleições 2030. O candidato Fiuk é o novo presidente do Brasil, vencendo sua adversária Larissa Manoela no segundo turno. Foi votada agora no Congresso a nova língua portuguesa baseada na língua do P. Pem, patra, pem, pivi, pogô, para, par, par, piti, pede, pogô, papá. Boa noite. E muito cedo, como você mesma disse, começaram os trabalhos na Rede Manchete. Pra quem não sabe, quem da geração de Rafa, uma emissora que faliu, pegamos migalhas, fizemos origamis e hoje é a grande Rede TV. Você, aos 17 anos, já pegou um papel de muita importância, uma protagonista, que foi Chica da Silva. Como é que foi esse momento na sua vida? O Avancini, que era o diretor da novela, ele dirigia a Tocaia Grande também, a novela anterior. Cheguei lá, marquei uma reunião com ele, falei, seu Avancini, tá acabando a novela aqui, a Tocaia Grande, a próxima novela é Chica da Silva. Eu queria saber se tinha alguma personagem pra mim. Ele falou, nenhuma pra você. Aí eu voltei pra casa como? Deprimida. Ele me liga, falei, acabou, que merda que eu fiz, cara. Eu quero que você seja a Chica da Silva. Sendo que a novela começava a gravar em uma semana. Eu liguei pro papai, falei, pai, o Avancini quer que eu faça a Chica da Silva. Ele falou, minha filha, que bom, parabéns. Eu falei, pai, mas Chica da Silva não fica pelada? Porque eu só sabia que ficava pelada, não sabia mais nada. Aí ele falava, fica, minha filha, mas você não vai perder sua dignidade por causa disso? É o seu trabalho, é a sua profissão. Achei tão bonito isso. Sim. E eu tinha 17 anos, era super menina. E aí, eu não esqueci mais uma vez o que você me perguntou, mas foi assim que começou o meu convite para Chica da Silva. Não, mas foi isso mesmo que eu perguntei. Foi? Como foi o convite para Chica da Silva? Agora já não tô lembrada. Acho que foi. Foi isso. Hoje em dia, vendo... De Valsi Carrasco, essa novela. Aliás, você vai perguntar pra ele porque ele não fala comigo. Fiz Valdirene e nunca mais, olhou na minha cara. Ele também nunca mais me chamou pra nada, desde Chica da Silva. Jura? Juro. Menina, não sei o que deu. Não sei. Mas ele me cumprimenta, assim, quando eu encontro. Já se vi jogando numa moita ali na Roberta Marinha pra não falar comigo. Mas nunca mais me chamou pra nada. Agora, depois das cenas tão, assim, difíceis que você fez Chica da Silva, quando você vai fazer uma cena, por exemplo, lua numa novela, você fala, amor, pelo amor de Deus, Chica da Silva. Não tem problema, você fica mais tranquila ou não? Ah, eu não gosto de fazer cena de nudez, cara. Ai, menina, odeio. Eu não gosto mesmo. Acho uma merda, fica uma exposição. Eu tô com tanta bolinha na bunda, sem sacanagem. Não, mas assim, de verdade, eu não tenho... Mas bolinha de quê? De catipopeia? Chama catipopeia, né? Catipopeia? Catipopeia? Isso aquelas aí é provérbio. De espinha, é bolinha da calça jeans, de roçar na calça jeans. Ficam moedonas de um centavo espalhadas. Mas é que inflama o pelo? Ah, você pode ser pelo na bunda? 3 a 4. Mas que são colegas meus que eu levo pra passear. Gente. E aí a gente já tem a nossa própria família. Por que que eu falei isso? Eu não sei. Engraçado, me expus aqui do nada. Não, não é pelo na bunda, não. Sabe o que é? Ah. A bolinha parece que é coisa e no meio tem um caminho pra indicar onde é. Porque às vezes a pessoa se perde, vai pegar não sei o que, pega não sei o que lá. Caralho, agora eu não entendi nada mesmo. Não, entendeu? Eu tava acompanhando até então. Não, eu tenho uma... Você não tem, ali não tem um lugar que é impossível a pessoa não ter nada, gente. Onde? Na bunda? Mas você tá falando do quê? Você tá falando da bunda. Não, peraí, você ia ser diplomata. Não, mas aí tá, você peraí, fala... gente. Eu tô falando, a gente tá... Peraí. É Thaís? Sim. É Tatá. Tudo bem, caramba? Que saudade, que maravilha. Porque eu quero saber, você faria, por exemplo, essa novela de novo? Chica da Silva? Sim. Claro que é Chica da Silva. Claro que sim, Valsi, tudo. Faria. Oh, faria Chica da Silva. Você faria, por exemplo, Malhação, sabendo que você seria a avó de uma pessoa da sua idade, diria frases como, cara, você tá viajando, Leleco. E Henrique Castelli responderia, gata, tô indo malhar e já volto. Faria. Malhação. Você seria a avó de uma pessoa da sua idade, Henrique Castelli, sunga.
Amor, tem dois filhos pra criar. Faria. Faria, óbvio que sim. Novela de época, no verão do Alagoas, com figurinos lavados, reutilizados, de Deus Salve o Rei, que já eram reutilizados de Edgado. Deus Salve o Rei é Globo. Vocês não sabem o que era Manchete, gente. Esquece. Você não sabe o que era Manchete. Mas a Globo tá esquisita, menina. Tá difícil, não tá no mesmo. Agora, por exemplo, Dentista Mascarado 2. Ah. Eu posso falar dos comediantes? Maravilhoso. Pode. Que eles falavam assim pra mim. Até a Thaís fez bem. Amor, eu ouvi outro dia de uma atriz que não vou dizer quem é. Isso é uma elogia, amor? Eu falei, eu tava com um pouco de ciúme da Emília. Da... A menina do sítio, que tá, cresceu pra caralho, bem pra caralho, rosto tá gata, bonito, gata pra caralho. Caralho, desenvolveu bem. E tá fazendo Rafa que eu não me incomodo, mas tiro o print das cenas e vou abrindo pra ver se tinha língua. E aí, eu tava comentando numa mesinha, tipo, ah, não tenho ciúmes não. Aí uma atriz falou pra mim, amor, se o Rafa quisesse beleza, ele não tava com você. Juro por Deus. Mentira! Eu falei, ah, obrigada, querida. Faria núcleo cômico numa novela bíblica e núcleo bíblico numa novela cômica. Cara, novela bíblica, eu vou te falar. Eu não sei nada da Bíblia. É uma vergonha. Pelo seguinte, porque eu fiz catecismo, mas eu não absorvi. Você acha que Sérgio Maroni sabe a Bíblia? Não, não sei, mas eu tenho um pouco de vergonha de não saber nada da Bíblia. Assim. Sei salmo. Sei dois salmos, eu sei. Quais? 23. Ah, 23? É. Eu posso confundir o 23 com 91, mas um vai sair, amor. Menina, mas os céus fazem assim, ela confundiu tudo. Os anjos, tudo trouxe no lugar. Agora tá lançando a Bíblia 2. Parece que é uma coisa maravilhosa que tá vindo aí. Novas histórias, uma nova coisa. Ué, você faria uma novela chamada Cone, que você trabalhava uma tamaqueria. Não, melhor não. Você depois chega da Silva mesmo com a inovadora Vila do Tiririca, a Manchete não segurou e, infelizmente, faleceu. Quando eu entrei na Globo foi muito engraçado, porque eu achava... Tudo eu achava que era porque eu vinha da Manchete. Então, tinha problema comigo. Tipo, ah, por exemplo, fazendo isso. Carrinho. Ah. Não tinha carrinho pra levar. Eu falava, porque eu sou da Manchete, estão querendo que eu vá a pé até lá. É a primeira vez que você volta à Globo, depois que você saiu? É. Chupa, Bial, primeiramente. Eu queria deixar claro isso aqui. É, entrei aqui de novo no Projac pela primeira vez. Engraçado, né? E vontade de agarrar. Mas vontade mesmo, cara, de poder... Matar a saudade, né? Ai, eu não tenho saudade de ninguém daqui. Ah, vou brincando, Xuxa, eu não sou assim, não. Mas eu fico muito, obviamente, muito honrada em você estar aqui, porque a gente tem uma história juntas. Porque é a primeira vez que eu pisei na televisão foi num programa seu. Primeira vez que eu fui demitida também. Você se lembra a primeira vez que você me viu mesmo? Você tava com a tua mãe aqui assim, vi você pequenininha, cara. Você sempre foi pequena, mas você era muito pequenininha quando era pequena. E aí, eu me lembro que a gente tava buscando uma pessoa e você ficou falando. Eu falei, cara, quantos anos essa menina tem? Eu falei, não pode ser. Porque você parecia bem menos do que a idade que você tinha na época. Você se lembra dessa cena? Eu lembro, você falou pra minha mãe assim, eu fico muito preocupada porque ela não cresce. E aí, só que eu comecei, a mãe falou, vou mudar o hormônio pra menina. A gente comecei a tomar hormônio, eu não sei se não adiantou ou se hoje eu teria 30 centímetros. Mas a gente começou a tomar, porque você falou. E o meu nome artístico, tinha uma Tainácia no programa, então quem deu o meu nome artístico de Tatá foi você. Foi, na hora eu falei assim, então tu tá batizada, Tatá. E eu me lembro que a tua mãe disse, ela odeia apelido. Ela não vai querer. E eu botava apelido em todo mundo, né? Não, mas você mudou minha vida, porque meu nome era Ricardo. Não, porque meu nome... Você pôs o nome de Tatá, que me deu muita sorte. Eu queria, inclusive, ver esse momento meu no seu programa. Eu fui numa festa, os meninos deram um show de funk, a gente ficou assim, de boca aberta. Adoro. Eu era bem esquisita, né? Cara, eu te vejo ser muito igual, não mudou quase nada. Ah, Xuxa, bicho, pelo amor de Deus, jura? Tá, você cresceu. Ah, obrigada, Xuxa. Obrigada por ter reconhecido. Você, na sua música, todo mundo conhece, falou não desista dos seus sonhos. Eu não desisti. E hoje eu tenho a honra de dizer, Xuxa, você tá no Late Night. Ah! Bial, chorando terra em casa. Vem cá. Muito feliz. Também. Muito feliz mesmo. Mas, galera, foi também, tá? Que uma meia hora de palma, começa lá de casa, uma senhora querendo fazer um dinossauro de chapéu machê que nem Boninho gosta. Agora, Xuxa, a gente quer falar sobre você na sua infância. Você veio do Rio Grande do Sul, pra cá, pro Projac. E você, como é que você era criança? Você tinha coisas normais, por exemplo, já comeu meleca? Uma meleca não, boba. Meleca não. É porque eu tenho mania de limpeza.
Eu tomo de 3 a 4 banhos por dia. Quê? Então, 3 a 4 banhos por dia? Mas porque você se joga na terra ou você tá parado e fala, outro banho? Não, eu acordo e tomo um banho. Antes de dormir, outro banho. Aí, no decorrer do dia, se de repente eu vou provar uma roupa, eu tomo um banho antes e tomo um banho depois. Dá uns 4 banhos. Não é mais fácil lavar a roupa, não, gente? 3 banhos é normal. Às vezes, 4. Gente, eu, antes da pandemia, eu dormia assim. Te apresentei aqui, chego em casa, durmo, acordo, vou pra Eliana, vou assim. Mamara, eu jamais iria, mas assim, eu vou sair de casa, eu vou assim. Normalmente, agora eu vou mudar, porque eu aprendi que é o correto, né? Higiene, né, galera? É. Eita, aprendi agora. Já caiu na porrada com outra criança? Uma vez. É? Uma vez, porque minha mãe me ensinava o seguinte, você não podia levar desaforo pra casa. E um dia eu tava paradinha, que assim, aí veio uma menina, olhou pra mim e fez assim, odeio gaúcha, e pum, me deu um soco no olho, eu não fiz nada. Ela me bateu e todo mundo, bateu, e não sei o quê, porrada. E eu fui atrás dela. Eu fui atrás dela, corri, dei uma rasteira nela, porque eu fui criada por irmãos, né, não por meninas, e eu sabia bater. Porque eu apanhava muito dos meus irmãos. Uhum. E aí eu bati bastante nela, deixei ela bem deformada. Foi uma vez só que eu bati na minha... Não, é sério, porque ela caiu no chão de cara pro chão, assim. E eu subi nela e fiquei batendo com a cara dela no chão. Uhum. E eu parei quando eu vi sangue, quer dizer... Isso, Júlio. Sério, eu nunca fiz isso na minha vida, gente. Eu só fiz uma vez. Não, sério, não a foi... Gente... Aí, a gente já tinha um depoimento dela, mas ela não fala mais. Então não, não tem ela ficou realmente... Quebrou o dente dela. Ela teve bastante... Aí demorou uns 10, 15 minutos. Eu fui lá pra casa pra explicar pra minha mãe o que tinha acontecido. E aí chegou a menina. E a menina chegou muito deformada. Porque depois de alguns minutos, ela ficou inchada. E a mãe tava segurando ela, a orelha dela, dizendo, pede desculpa pra Xuxa. Pede desculpa, que isso não se faz. Então, a mãe sabia que ela tinha feito uma coisa errada. Então, eu falava, não, precisa pedir. Eu ficava olhando, gente, eu não fiz tudo isso, eu não fiz. A garota estava bem deformada. Não, o que eu acho melhor é que você fala isso com muita tranquilidade. Então, eu peguei, né, eu quebrei a clavícula dela, eu tirei uma costela dela, eu operei ela com os meus sisos, e eu tirei, eu rasguei ela do meio, e hoje em dia ela é uma tartaruga. Foi por aí. Nós te veneramos, achamos você maravilhosa, mas queremos saber as suas intimidades. Como é que a Glória é? Como é que é? Como é que é o cheirinho da Glória bem gostoso? Como é que a Glória faz para dormir ao acordar? Como é que a Glória e seu marido incrível? Eu queria muito poder um dia apenas observar e salivar em cima de vocês e terminar com o Rafa e quando dar uma foto pra você, pra você entender que a culpa foi sua, porque vocês são um casal maravilhoso. E eu lá terminando no quadro Checklist de Sexo. Gloruda, você já chegou toda poderosa uma vez pra um boy e ele não aguentou e acabou se desmontando? Ah, já. Já sim, com certeza. E você se sentiu ofendida? Não, eu entendo que eu sou demais às vezes. Ah, e você é segura, você é uma delícia, hein, menina? Você é uma delícia, caralho. Você é louca, uma boba doida. Ai, gostosa. Eu fiquei meio... Sabe que eu fiquei meio assim, poxa, não, tudo bem. Deu 2 beijinhos no pau pra ver se crescia, não cresceu. Sabe assim? Mas você ficou, que bom, você é segura de si, né? Ah, cara, na verdade, assim, eu não gosto de depositar essa expectativa nas pessoas, não. Eu fui tão inseguro, tanto tempo da vida, que acho que se não é um elo foda a ponta de não acontecer isso... Desculpa, agora eu vou perguntar uma coisa, eu ia perguntar com o sexo, mas quando você passou a ser segura? Você teve alguma coisa que você falou, quer saber? Posso falar de verdade? Pode, depois eu volto com o sexo, tá, gente? Guarda, só minha cueca, só um minutinho. Glória Groove. Glória Groove, na verdade parece que assim, enquanto a Glória Groove não chegou na minha vida pra ser tipo o Superman do meu Clark Kent, eu me achava meio merda, assim, sabe? Eu sabia que eu cantava bem, que eu fazia as coisas bem, que eu era um multiartista, mas eu não tinha a minha voz, eu não tinha a minha pegada, eu não tinha o meu discurso, eu não sabia do que eu ia falar e quem que eu ia ser na frente de uma câmera de fotografia. E aí chega essa doida... Uhum. Falando, olha aqui, sou eu na frente do espelho. E sei lá, Glória Groove me deu a confiança que eu não tinha. Inclusive me senti mais sexy, mais inteligente, mais descolado como o cara que eu sou também, sabe? Daniel também passou a se sentir um cara muito mais interessante por ter esse superpoder. Pô, você é duas pessoas foda em uma. Aí você queria ver qual? Ai, você é uma refeição gostosa. Eu sou um conversinho, você é uma amostra grátis. Sem caroço. Ai, vi essa caneca. Voltando agora para o checklist de sexo. Eita, vamos ver, vai ter choro. Você já chegou com tanta pressa que já chegou montada no boy? Montada ou montada? Os dois, montada. Já chegou não, já... Nunca cheguei montada, não. Nunca cheguei montada. Não dá, é inviável pra mim fazer qualquer coisa montada. Eu sei como é que é. Uma vez caiu um cílio e um ex-namorado meu matou achando que era uma barata. Ai, é barata! E era eu... Entendeu? Não, eu lembro quando eu tava começando drag, que as meninas tinham essa pira, assim, de fazer um perfil num site bem aleatório, assim, pra fazer um boy casado, e falava, ai, menina, vou botar uma lacezinha, fazer um olhinho pra receber. Eu falava, pra quê? Pra suar e sair tudo dali 5 minutos? Não, pra mim é inviável. Se a pessoa não sentir tesão em mim, um sem boy isso casado? Não... É negócio de site de boy casado? Ah, é aquele... Eu já fiquei traída por isso aí. Ashley Madison? Você é...
Não, não, de verdade, eu fui traída por isso aí. Esse site, não. Ah, que chato. Não, não, ele tá... Eu nem lembro quem é. E vocês não vão saber quem é, não. Dá um Google, minha filha! Vamos ver aqui. Você tem um salto apertado a ponto de não caber qualquer pé? Cara... Você tá me entendendo, Glorinha? Ou eu não entendi mesmo? Entendi agora. Eu acho que com talco e jeito não tem sapato estreito. Ai, véi! Depois você me ensina? Claro. Eu tenho uma dificuldade seríssima. Inclusive, me trouxe aqui um sapato. Olha o tamancão que eu trouxe aqui pra você ver. Você prefere ser frontman ou backing vocal? Frontman, for sure. Na vida. Você sabe que eu não sei o que eu perguntei? Eu também não, mas eu preferia a posição mais bafo. Se a altura não combina, você ajeita o pedestal do microfone? Ou você se adapta? Ou você tenta ajeitar o... Você desiste? Fala, vou cantar assim mesmo, como tá, não dá pra sair muito som. Ou você não, cara, ajeita o pedestal? Eu arranco o microfone do pedestal e faço meu show. Isso deve doer bastante, hein, querido? Você deve ter causado bastante feridas em bastante gente. Pra embalar um solo, você vai no sopro... Você vai ali num soprinho, num solo, ou você vai logo num bumbo? Eu acho que, na dúvida, eu faço solo no sopro e no bumbo. Tem gente que tem uma frescura com bumbo, né? Nossa, eu não entendo. Nem com o meu, nem com o... Eu não entendo. Toca um bumbo que... Amor, eu não passo um e-mail sem dedo no meu cu. Ah, não. Eu não respondo nada. Eu, hein? E também não permito, enfio, às vezes, dois, três negócios do meu, e eu não posso... Não posso, às vezes, tocar uma cuica? O que é isso? Já assistiu o show da... Como é que você faz o seu show da Xuca? Pensando aqui. Eu posso contar uma coisa? Eu acho... Cara, tchutchucão. Eu passei uma coisa muito difícil, que eu fui uma vez tentar... Não, no presente de 15 anos. Tá. Eu fui tentar fazer uma canção pro Rafa. Cara, veio... Aí pus um... Mas tum. Você... E aí? Não? Aí eu falei, epa, tô num momento... Pode deixar muito tempo. É isso, que... amor. Veio um cocô da quinta série. Para! Sério. E é perigoso, sabia? Mas veio assim uma coisa, eu falei, gente, eu almocei isso em 92. Você aceita... Como é que hoje em dia você aceito. Me aceita? Obrigado. Não, você aceita que te passem cheque? Claro. Claro. Peraí, né? Se eu vou até o banco... Importante você pagar, né? Importante pagar, é cair e compensar, entendeu? É. Gosta de creme de rosto? Amo. Maravilhoso, por isso sua pele é incrível.